Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Helena Brasil, falando de BBB, gente. Sabe quem se pronunciou depois de tudo isso que aconteceu entre a Bruna Grifal e o Gabriel Vidraceiro? Vou contar logo, logo para vocês aqui. A Bruna, gente, lá do BBB, a Bruna Grifal, ela se reconciliou com o Gabriel. Ainda culpou o BBB pelos acontecimentos. Ela disse assim: que lugarzinho é esse, viu? E sabe quem se pronunciou, gente, depois de tudo isso que aconteceu? Porque já aconteceu com ela, né? Meio que um pouco diferente, mas aconteceu. A Emily Araújo. Lembra dela? Ela era do BBB 17. Ela fala que no BBB 17. Ela e Marcos Hatter protagonizaram algo bem parecido. Ela disse: parabéns, Globo, por fazerem o que vocês deveriam ter feito em 2017 e não fizeram. Não precisa passar 4 anos de terapia, porque ela falou que ela tem 4 anos de terapia pelo que aconteceu com ela dentro do BBB, para tentar superar coisas psicológicas. O que foi que aconteceu dentro do BBB 17? E físicas, como eu. Pessoas comentando no Instagram da Emily, até falando que a Emily aí foi a culpada também, que não foi só o Marcos Harter. Ela também teve culpa no cartório, disse às pessoas que foram lá no Instagram da menina Emily do BBB 17 e falou assim: você mereceu. E ainda usou Marcos como card para sair e ficar mais fácil para você na final. As pessoas são ácidas. As pessoas foram lá falar isso para a Emily. A coitada de Taubaté, outra pessoa disse em relação ao que aconteceu a Emily e Marcos Harter lá no BBB 17. A outra aí surgiu das trevas, querendo carona no relacionamento tóxico. Ah, disso ela entende. Alguém disse lá no Instagram da Emily, lá nos comentários, gente. Emily lembrou, né, do que aconteceu com a mãe, ela dizendo que ela tinha apenas 19 anos e acabava de ter a maior perda na vida dela, que foi quando ela estava no BBB 17, ela perdeu a mãe, né? Então a vida dela estava vulnerável na época e aí ela teve atitudes imaturas e as pessoas não entendem até hoje. E ver isso voltando à tona diz que machuca muito ela. Dá um gatilho e ela volta a ter proporções gigantescas na cabeça dela do que aconteceu com ela no BBB 17. Ela posta também no Instagram dela quando Marcos coloca o dedo em riste ali quando ela tá na parede. O Marcos coloca o dedo em riste no rosto dela e aí a Emily escreveu assim: tudo poderia ter sido evitado, sim. Ela disse que tudo poderia ter sido evitado. E com milhares de câmeras ao redor. Mas como não existe o que existe hoje, precisou ir ao extremo. Ela precisou ir para a polícia para ela ter alguma justiça. Isso foi o que a Emily escreveu ali no Instagram. Bom, a polícia interviu e ela disse que teve justiça. Para algo ser feito. Ela reza para que isso não aconteça mais dentro de reality show, dentro de Big Brother. Não me sinto forte no momento. Ela falou que depois de tudo isso, ela ainda não se sente forte. Ela tem ainda muita angústia no coração, medo e impotência, gente. Aí ela fala que ela ainda se trata psicologicamente por conta do que aconteceu no BBB 17 entre ela e Marcos Harter, gente. Esse tempo todo ela vem se tratando para ter força, para ela não voltar a ter esses gatilhos. Porque tudo que ela vê de violência, esses gatilhos voltam na cabeça dela. E aí ela precisa ter força, coragem para ir em frente e superar tudo que ela passou e para ajudar, inclusive, outras mulheres que passam pelo mesmo que ela passou dentro do BBB. Bom, ainda lembrando hoje, gente, pois a fita do confessionário lá do Marcos Hatter e Emily Araújo,
Até hoje não mostraram, né? A gente fica se perguntando o que será que aconteceu realmente dentro daquele confessionário, porque a gente que assistiu esse BBB, a gente vê nitidamente que ele dá uns gritos dentro do lá do confessionário, né? E a gente não chegou a ver esta cena completa, né? Aí, pessoal. Eu nunca vi e ninguém nunca viu o que aconteceu dentro daquele BBB 17, que quando a gente lembra, ela foi a campeã do BBB 17, mas sempre quando a gente lembra do BBB 17, a gente lembra disso, né? E agora acontecendo isso com a Bruna e com o Gabriel Vidraceiro, a gente vai recordar o BBB 17 e falando que a Bruna Grifal acha que a culpa é dos dois. O pai da Bruna Grifal postou nas redes sociais dizendo que ele não gostou nada daquilo que aconteceu. O pai da Bruna, ele se pronunciou. Vou falar em outro vídeo que o pai da Bruna falou. Mas tá aí, gente. Depois de tantos anos do BBB 17, a Emily diz que ainda dá gatilhos, né? Nela, quando ela ouve alguma coisa assim. De coisas psicológicas, né? Feito assim. Então, aconteceu aí no BBB 17. Ok, pessoal, bye bye, até meu próximo vídeo.